Náutico, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu cenário para vocês, tá? Do que eu fiz aqui no quarto para poder tá melhorando aí as gravações de vídeo para vocês, tá? Primeiramente, esse cenário aqui atrás que vai aparecer toda a mão que eu tiver sentada na penteadeira, né? Eu coloquei uns quadrozinhos, eu vou mostrar mais de perto para vocês. Uns quadrozinhos, claro que eu coloquei a minha plaquete do YouTube ali, tá? Do meu 100 mil. Tá ali minha praquítia, tá? Eu ainda vou colocar mais três quadros, porque eu achei as três molduras que eu tinha comprado. Então, eu vou imprimir o tamanho certinho dos papezinhos para colocar ali na paredinha, tá? Eu colei esses quadros, menos a placa do YouTuber, que eu tive que parafusar na parede, tá? E colocar um parafuso, colocar ela nos parafusos, bonitinha, tá? E os quadros eu colei com fita. Eu esqueci o nome da fita. Fita dupla face. A 3, acho que foi a 3M que eu colei, tá? Todos os meus quadrinhos. Tá tudo coladinho com fita. Só a plaqueta do YouTube que não está colada com fita, ela está parafusada. Então hoje eu vou mostrar como foi que eu coloquei o papel de parede. Aliás, eu não coloquei o papel de parede porque eu estava dodói com a coluna doendo. Então foi o namorado que colocou o papel de parede, eu só fiquei só fiscalizando e reclamando. E vou mostrar pra vocês como é que tá os meus quadrinhos mais de pertinho. As minhas duas letrinhas ali que eu ganhei de presente, tá? O L e o B. Tem fotinha ali. Tem o pisca-pisca que era também pra eu ter ligado, tá? Então vamos lá ver como é que tá este cenário número 1 e o cenário número 2 que fica aqui. E qual é a iluminação que eu estou usando. Então vem comigo. É este aqui, tá? Do papel de parede que eu ganhei da minha amiga que mora lá na Alemanha. Um beijo, Gisele, pra você, certo? E eu colei ele aqui. A minha intenção era colar esse papel de parede justamente onde tá a cama. Mas como eu só tinha um rolo com 10 metros, não ia dar, tá bom? E ia ficar faltando um pedaço, então resolvi colar nessa parede. O que aconteceu? Sobrou um rolo ainda, que eu acho que eu vou colar nesta parte aqui, porque vai ficar mais bonitinho. Então, esse aqui é o meu segundo cenário, tá? Com este papel de parede. Eu não sei ainda se a minha penteadeira vai ficar nesta parede. Eu ainda estou pensando onde é que ela vai se encaixar melhor, tá bom? Como foi que eu colei esse papel de parede? É papel mesmo. Eu vou pegar para vocês verem. Vou mostrar vocês, tá? Esse é um dos pedaços que sobrou, que foi da divisão. Ele é assim, certo? Amei esse brilho. E ele é papel mesmo, tá? Papel de parede mesmo. Não é papel adesivo, é papel de parede mesmo. E esse rolo que ela me mandou tinha 10 metros, tá bom? E eu não sei onde foi que ela me mandou esse e um outro, e outra estampa, só que a outra estampa. Eu dei a manhinha pra ela colocar no quarto dela e até agora também não colocou. Eu acho que eu vou roubar de novo pra mim. E como eu não sabia onde eu tinha colocado a cola que ela me mandou pra colar os papéis na parede, eu fiz uma maluquice. Vamos colar com cola branca. Pois é, cola branca mesmo de colar papel, cola branca. E eu colei. A primeira eu diluí com água, tá? E deu um pouquinho de trabalho para colar, porque colava ele soltava e os outros aí a gente vai aperfeiçoando, né? A gente botou mais cola do que água e deu certo, conseguiu colar, tá? Foi rapidinho para poder fazer essa colagem, né? Não foi que colei, mas deu tudo certo e eu gostei muito. Vou botar aí o vídeo para vocês, tá? De como a gente fez esta colagem desse papel de parede que eu amei muito. Eu ia colocar uns quadros aqui, mas ele é tão lindo que nem precisa de quadros para decorar. Então, vamos lá ver como é que fica, como é que eu fiz a nossa parede, o nosso segundo cenário.
mostrar a vocês agora os meus quadrinhos de perto, certo? Eu ia gravar colando e tudo, mas como eu não tava me sentindo muito bem, eu queria terminar logo isso aqui, aí eu não gravei. Antes de eu mostrar os quadrinhos, se lembram desse rack que tava lá na sala? Então, eu coloquei ele em pé, coloquei os pés embaixo e coloquei os meus cremes. Mas eu vou comprar um multiuso para colocar os cremes. Então, isso aqui ia ficar improvisado. Então, eu coloquei a minha letra, a L e a B de Lili Bonita, que eu ganhei. Um beijo, Angelo, que me deu minhas letrinhas de presente. Minha foto, essa é uma das fotos que eu mais amo. Quando eu tirei essa foto, eu acho que eu estava mais ou menos completado um mês que eu tinha queimado as pernas. Então, eu amo essa foto. Eu sou apaixonada por essa foto. Eu botei ela aqui. O patinho de uma seguidora que me deu esse conjunto de patinho. E só sobrou esse cidadão. Maria quebrou os outros patos. Só sobrou este cidadão. Então, ele tá aqui. Beijo, minha linda. Obrigada pelos presentes que você mandou. Minha garrafa com meus pisca-pisca que eu esqueço de ligar. Este aqui é o minha eira. Que fica de enfeite aí. Tá, então essa aqui é a decoração. E os meus quadrinhos. Eu vou colocar mais três quadros que tem aqui, tá? E eu vou falar detalhes certinho, bonitinho pra vocês, de quando eu paguei em cada, tá? Meus quadrinhos. Tá vendo? Desculpa pela bagunça, aqui se vive! E minha praquinha do YouTube. Certo, meus amores? Então ficou assim a minha primeira decoração que vocês veem quando eu tô na penteadeira, tá? Bom, meus lunáticos, os meus quadrinhos, tá? Eu gastei bem baratinho. Eu acho que ao todo eu gastei R$ 20 para fazer esses quadros. Aqueles que estão ali em cima, sem a moldura, que é Eu Sou o Menino Dela. Tem o roxinho ali e tem por onde for. Eu paguei R$ 12,50 em cada, tá? Comprei numa loja que vende produtos a partir de R$ 2 e eu paguei R$ 2,50 em cada naqueles três. Então deu R$ 7,50. Os quadrinhos com as molduras, tá? O preto, o branco e o amarelo. Eu pintei eles. Cada um me custou R$ 3. Tá? Então, como eu já tinha tinta amarela, branca e preta em casa, eu só fiz pintar. Cada impressão dessa me custou R$ 1 para fazer. Então, bem baratinho mesmo. O ideal é vocês procurarem nessas lojas de R$ 1,99. Sempre tem molduras para porta-retrato no tamanho que vocês querem, com preço bem baratinho, tá? Os que eu paguei mais caro foi esse daqui, Inspire e Exale. E exale gratidão, que me custou R$ 6,50. E aquele ali da mãe, mãe, você é a mulher importante do meu mundo, me custou R$ 12. Foram um dos mais caros. A minha praquinha veio de graça, eu ganhei do YouTube, então não conta, né? E os outros quadros que eu vou colocar aqui, a cada moldura dele eu paguei R$ 2, tá? Que foram, eu tinha comprado já há muito tempo, né? E eu deixei guardado já pintadinho de amarelo e preto, porque eu tô com aquele negócio assim de amarelo, preto e branco, né, Virgínia? E ficaram assim. Bom, essa foi a decoração do meu quarto, muito simples, tá? Papel de parede. Geralmente tem uns grupos no Facebook que tem gente que vende os papéis de parede. O último que eu apressei, a menina tava vendendo um rolo de 10 metros por 30, R$ 50, a partir de R$ 30, tá? No Mercado Livre você acha papel de parede. Aqui em Salvador, na Madeireira Brotas, você acha papel de parede, tá? A Madeireira Brotas que fica no Iguatemi, ou melhor, Shopping da Bahia, né? Não é mais Iguatemi, é Shopping da Bahia. Vocês encontram papel de parede, ou vocês podem colocar, que é mais fácil ainda, vocês procurarem papel contact e papel adesivo, que agora tá febre, tá moda, né? Qualquer lugar você encontra. Eu vou comprar essa semana papel contact, que eu vou forrar o guarda-roupa de Kailane e forrar o meu armário da cozinha. Vou fazer vídeo pra vocês, tá? Então é isso aí. Essa aqui é a minha pequena decoração. As minhas letras. Eu perguntei ao Ângelo, que foi ele que me deu de presente. Ele falou que cada uma custou, é onde ele comprou, R$ 10.
Cada uma foi R$ 10. Mas é, eu tive tem uma loja aqui em Cajazeira chamada 10 e Cia, que ela vende essas letras, cada uma é R$ 10. No centro, em uma loja que vende de coisa de R$ 2,50, que não é R$ 2,50, né? Tem vários preços. Elas estão custando 18 a R$ 20, dependendo da loja que vocês vão. Elas estão custando esse preço. Eu queria muito comprar o Love vermelho para colocar e ele custa R$ 23. Eu vou esperar chegar aqui nessa loja 10 e Cia, né, para poder comprar. Mas quem mora aqui em Cajazeiras tem letras, tá? Tem todas as letras e ela custa R$ 10. Então é isso aí. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Espero que tenham gostado da minha pequena, humilde decoração, certo? Se você não é inscrito no canal, se inscreva, dê aquele like aí, tá? Vê se seu sininho está ativado, porque o YouTube agora deu para não mandar notificação para nenhum inscrito, tá bom? Vê se você está inscrita no meu canal, porque o YouTube também deu para desinscrever os inscritos. Gente, o YouTube tá passando por uma TPM. Ele tá removendo inscrito, ele não tá deixando ninguém dar like nos vídeos. Então, vamos olhar esta conta de vocês, se vocês estão logados, certo? Porque o YouTube está de TPM. Então, se inscreve no canal, ative o sininho, certo? Dê like aí, compartilhe o vídeo e até o próximo vídeo. Beijo, beijinho, fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.